Coletiva completa aí do técnico Antônio Oliveira, do Corinthians. Veja só o que ele disse nessa coletiva sobre essa pressão aí de estar comandando o Corinthians, que está na situação bem complicada, né? O Corinthians está numa situação complicada no Campeonato Brasileiro e o Antônio Oliveira está sobre pressão mesmo, né? E estar no Corinthians é pressão mesmo, né? Veja o que ele disse. Ele fala aí a respeito do Carlos Miguel, fala também a respeito do Fausto Vera e também Matheus Donelli, que foi aí melhor jogador em campo do time corintiano nessa partida contra o Atlético Paranaense. Veja então a entrevista do Antônio Oliveira e também do goleiro Matheus Donelli. Após o empate contra o Atlético Paranaense, bora pro vídeo, fiel! Boa noite. Um jogo complicado, difícil, um empate justo no final, né? Mas você utilizou hoje 8 meninos da base do Corinthians, né? Alguns com mais experiência, mais rodagem. Como é que é trabalhar com a garotada num momento tão difícil? Olha, antes de mais, boa noite a todos e bom trabalho. Primeiro, antes de responder à sua pergunta, que faz todo o sentido relativamente àquilo que foram os acontecimentos do jogo, dar os parabéns, não pela vitória, como é evidente, porque não há vitórias morais, mas pelo trabalho, pela dedicação, o esforço, a entrega, o compromisso que hoje os jogadores que estiveram aqui presentes se entregaram a uma causa chamada Corinthians. Portanto, sabemos que todos os movimentos que têm estado em torno do Corinthians não nos passa ao lado, mas é evidente que nós tentamos nos focar e concentrar naquilo que são aquilo que nós conseguimos controlar, e hoje aquilo que nós conseguimos controlar fizemos-o bem. É evidente que não saímos totalmente satisfeitos, porque nós viemos com o propósito de jogar para ganhar os 3 pontos. É evidente que levamos num campo extremamente difícil, e eu sei o que é jogar aqui. Portanto, é evidente que o adversário tira muita vantagem também por jogar numa grama completamente distinta daquela que nós estamos habituados. Mas a entrega, a crença, a solidariedade, o acreditar até ao fim, levou estes meninos, como acabou de dizer, a sorrirem no fim. É evidente que, de parabenizar todos esses meninos, alguns que se estrearam este ano pelo Brasileiro, um deles é o Kaique, mas acabamos de jogar com 6 meninos da base, 2 que tiveram também e participaram no jogo, e outros meninos, outros que estiveram no banco e não intervieram na mesma. Portanto, é sinal da vitalidade do clube, e estes meninos sabem o que é o Corinthians. E aquilo que eu disse também antes, muito obrigado, Diego, e aquilo que eu disse antes na entrevista rápida, é que comigo vão estar aqueles que querem estar no Corinthians e estão comprometidos do Corinthians. Quem não quiser estar aqui não vai fazer falta nenhuma. Obrigado. Boa noite, Antônio. Henrique Vigliotti, da Entidade Corinthiana. Boa noite. Antônio, eu queria que você falasse muito sobre essa questão, se já for sobre o resultado em si, mas sobre a importância dele como confiança para uma sequência contra agora Cuiabá, um clássico contra o Palmeiras e também contra o Vitória, que podem ser jogos diretos na luta contra o rebaixamento. Qualquer jogo aqui no Campeonato Brasileiro são desafiantes. Repare que uma sequência que nós tivemos, tirando a do Atlético Goianiense e do Juventude, com todo o respeito que tenho por essas equipas, e têm dado boas respostas dentro da competição. Jogámos com o Atlético, jogámos com o Inter, jogámos com o Flamengo, jogámos com o Botafogo, jogámos com o Atlético Mineiro, jogámos com o Red Bull Bragantino, num momento mais, se calhar, mais desafiante da história do clube. Eu não estive aqui anteriormente, mas provavelmente terá e deve ser, por todas as circunstâncias que eventualmente eu não estaria aqui a mencionar, mas tem sido um desafio
desafiante, face ao pleonasmo, mas ao mesmo tempo apaixonante. Como eu disse, tenho a convicção, a certeza absoluta daquilo que nós estamos a fazer e que vamos atingir aquilo que são os nossos objetivos. Isso eu não tenho dúvidas nenhumas, porque sei com quem trabalho diariamente e acredito muito naquilo que faço. Mas depois é importante saber que, ao longo deste caminho, para chegarmos a esse ponto que falou dos 8 meninos hoje que intervieram dentro do jogo e outros que estiveram no banco, é necessário nós percebermos o naipe de jogadores que nós não podemos contar desde o momento em que eu cheguei ao clube. Portanto, podemos falar aqui do Rojas, podemos falar de isso em situação, o Paulinho, o Cássio e o Carlos Miguel, podemos falar isto tudo de saídas, portanto, o próprio Raul Gustavo, podemos falar do Maicon por lesão, o Fagner por lesão, o Pedro Henrique por lesão, o Palacios por lesão, o Félix Torres na seleção e o Romero na seleção. Portanto, repare que num conjunto e um naipe destes jogadores conseguimos fazer uma equipa. Portanto, é evidente que todos eles são importantes e hoje os que estiveram aqui mostraram que podem ser a solução, mas esse também compete a mim enquanto treinador arranjar as melhores soluções em qualquer momento e em qualquer circunstância, porque acima de tudo eles têm que perceber o clube que eles estão a defender. E o clube que eles estão a defender é um clube muito diferente dos outros todos. Antônio, boa noite. Boa noite. Luan Siqueira, Rádio Craque Neto. Você terminou sua primeira resposta falando que você conta com quem quer ficar no Corinthians, né? Quem quer jogar no Corinthians. Queria até fazer uma pergunta um pouco mais direta em relação ao Carlos Miguel. Toda essa situação te incomodou? Incomodou a diretoria? Você esperava uma atitude diferente do Carlos Miguel? E ele ainda pode jogar com a camisa do Corinthians ou já é página virada? Não. O Carlos Miguel não joga mais no Corinthians, portanto. E nessa perspectiva, falo como líder deste grupo, portanto, e já o disse e já falei antes na entrevista rápida no pré-jogo, de que só está aqui no clube quem quer, quem o faz de uma forma apaixonada e quem é comprometida, porque isto não é um clube qualquer. E muitos que hoje tomam essa posição deviam perceber o sonho de muita gente poder representar um dos maiores clubes do mundo. Portanto, nessa perspectiva, digo-lhe já que incomodou-me, incomoda-me e as atitudes serão tomadas e o Carlos Miguel não jogará mais pelo Corinthians. Muito boa noite, Antônio. Boa noite. Seguindo a linha, né, Lute Fonseca, agência Ultimão, seguindo a linha, falando sobre goleiros. Destaque hoje para o Matheus Donelli, que foi escolhido o melhor da partida. E já entrando na linha de possíveis reforços, você entende que o Corinthians precisa de um novo goleiro, precisa ir atrás de um goleiro, ou o Donelli e os goleiros que tem no clube, o Corinthians está bem servido nessa posição? Obrigado. Olha, eu respeito muito a sua pergunta e vocês, eu compreendo e respeito muito aquilo que sou o vosso trabalho, porque... Mas eu, sobre janela, até ao dia 10, eu não vou comentar mais. Portanto, eu tenho que valorizar a estes que estão hoje comigo e que, mesmo eventualmente a equipa sendo reforçada, eles não sairão. Portanto, e eu já disse, fui muito perentório, só joga aqui quem quer. Olha, até me esqueci de outro elemento, que o Fausto Vera também está nessa lista desse naipe de jogadores que eu falei, que desde o meu caminho, hoje, não são... E não são opção, por uma razão ou por outra, não são opção. Portanto, eu até ao dia 10 não vou dizer qualquer comentário. Temos 4 jogos muito importantes para o clube. Desde já, na quarta-feira, convocar e relacionar mais uma vez o torcedor corintiano, que eu sei que mais uma vez vai dar resposta. Precisamos muito deles, principalmente pelas circunstâncias e pelo momento em que nós vivemos, mas nós não vamos chorar. Portanto, chorar é no campo e é aí que nós vamos derramar todas as nossas lágrimas. Obrigado. Boa noite, Antônio. Vitor Scaroli do Portal Meu Timão. Eu queria falar sobre um jogador específico, Antônio. Eu sei que você não fala de individualidades, mas como ele é capitão, uma peça importante, começou muito bem, principalmente com a sua chegada, o Ranieri. Eu, particularmente, sinto que ele caiu um pouco de rendimento nos últimos jogos. E eu queria saber se você concorda com essa análise e o porquê. Se, de repente, ele mudou de característica, ele está mais destinado agora à marcação do que para sair jogando. Se mudou algo no jogo do Ranieri para você. Obrigado. Não é o único jogador, portanto, temos mais jogadores, por exemplo, repare que o Wesley deixou de ser o mesmo Wesley, portanto, e nós temos que ser muito honestos, é assim, é como as equipas, portanto, nós não vamos estar para sempre lá em baixo, portanto, nós vamos seguir o nosso caminho, da mesma forma como os jogadores não estão no seu ápice a temporada toda, têm
têm oscilações de rendimento, portanto, e nós temos que controlar isso e a melhor forma de reverter isso é dando confiança, portanto, e nessa perspectiva concordo, eu conheço muito bem o Raniel, é natural que somos todos seres humanos e todos nós vivemos um momento, mas hoje, mais uma vez, os jogadores mostraram o caráter, a personalidade de uma equipa guerreira que soube sempre, mesmo em circunstâncias adversas e num momento desafiante para o clube, predispor-se a fazer, a interpretar aquilo que nós pedimos dentro daquilo que são os comportamentos do nosso jogo, portanto, e nesse aspecto é tirar o chapéu a todos eles, sem exceção. Hoje o Raniel acho que voltou a ser um bocadinho mais o Raniel, concordo consigo nos jogos anteriores. Nós temos falado muito, porque muitas das vezes nós queremos ajudar tanto que às vezes acabamos por atrapalhar. E nessa perspectiva, o Raniel é um jogador que eu conheço muito bem, que se entrega a esta causa, portanto, como todos os outros. Portanto, acima de tudo, é valorizar a equipa. Todos aqueles que estiveram aqui presentes foram fantásticos, inestimáveis naquilo que foi a entrega. Acho que mereciam mais do que apenas o empate, mas infelizmente hoje, mais uma vez, sofremos um golo. O Inter foi aos 43, hoje foi aos 44, portanto é algo que temos que mais uma vez refletir sobre isso, portanto, para não dar, porque eu sei que eventualmente ou tivemos em vantagem no empate, o jogo acabará por cair para o nosso lado. Obrigado. Boa noite, Antônio Oliveira, Marco Pires, TV Bandeirantes. Um quarto do Campeonato Brasileiro já se passou, o Corinthians está na zona de rebaixamento, são 7 jogos sem vencer dentro do Campeonato Brasileiro. Eu queria saber de você o que você espera para essa sequência do Campeonato Brasileiro a nível de reforços e do seu grupo atual. Da onde vem a recuperação do Corinthians no campeonato? A recuperação vem dos jogadores que estão hoje, que participaram no jogo, e alguns que estão lesionados e que fazem parte do grupo e estão comprometidos com esta causa. Portanto, mais uma vez eu digo, joga aqui quem quer e quem tem paixão e orgulho de representar este clube. Quem não quer não faz falta. Portanto, sobre janela não vou mais ser mais nenhum comentário sobre isso. É com esta gente hoje que deu uma resposta fantástica que vamos atingir aquilo que são os nossos objetivos. Quem vier a mais será para agregar, os que estão continuarão. Obrigado. Antônio, aqui. Nossa. Lili Nascimento, da ESPN. Você já falou que não vai comentar sobre reforços, né? Eu ia perguntar justamente sobre isso, porque o presidente Augusto Melo falou para a torcida e confirmou que 4 reforços com status de titulares devem chegar nessa janela de transferências. Mas respeito que você não queira falar sobre o assunto. Então, eu queria te perguntar sobre se a comissão técnica se sente respaldada pela diretoria. A gente sabe como no Brasil é delicada a situação de treinadores, né? Em tão pouco tempo, o trabalho mal é analisado, aí já sobra sempre para o técnico deixar o clube. Hoje, eu sei que tem assuntos que competem à diretoria, mas a comissão técnica do Corinthians se sente amparada pela diretoria corintiana? Vamos lá ver, eu não sou um novato que chegou aqui ao futebol brasileiro, nem cheguei aqui de paraquedas aqui ao Corinthians, portanto já tenho um trajeto e um caminho, sei como é que as coisas funcionam, felizmente não me tem tocado muito, mas eu só controlo aquilo que é a minha competência técnica, de resto eu sinto sempre, e sentindo sempre, desde o primeiro dia que eu estou aqui, uma pessoa sempre bem recebida. Gosto de estar aqui porque eu sinto que as pessoas gostam que eu esteja aqui, têm apreço pelo aquilo que eu desenvolvo, pelo trabalho, pela minha dedicação, pela forma de estar, porque eu já disse mais do que uma vez, eu ao longo destes 5 meses, nós estamos a andar pelo caminho das pedras e reparem nos acontecimentos que têm sido o Corinthians. Mas eu também quero viver o Corinthians quando houver estabilidade. Portanto, eu não estou aqui para andar aqui a roer o osso e vir aqui outro e comer o filé. Portanto, isso aí já é mais fácil. Portanto, eu já disse isto mais do que uma vez. Eu tenho sido muito mais do que um treinador aqui dentro do clube. Portanto, e nessa perspectiva, eu orgulho muito do meu percurso. Sei que vamos atingir os nossos objetivos. E faltam ainda 5 meses para a temporada terminar e há muita felicidade aí por vir. Obrigado. Antônio, boa noite. José Edgar, do GE. Antônio, nessa sua última resposta, inclusive, você falou, né, que quer ter o Corinthians para quando tiver estabilidade, quando tiver um pouco de paz, né, e quem sabe outras questões que possam melhorar para trabalhar.
Neste momento, né, diante de tudo que tem acontecido, do contexto que você está envolvido, o que, que é, por exemplo, a diretoria e as pessoas que trabalham com você, que saem da sua alçada, podem trazer para a comissão técnica ter paz e ter essa estabilidade? Eu não gostaria de entrar por esse caminho que não me compete, portanto, administrativo, de gestões, de oposições, de eleições, de discursos, de... Isso não é a minha competência. A minha competência é técnica, tenho sido uma ajuda até sobre o ponto de vista de gestão daquilo que é o próprio envolvimento daquilo que é o CT, o Fabinho também tem sido uma pessoa fundamental, daquilo que é conseguir mobilizar esta gente e este grupo, mantê-lo motivado para poder apresentar, mesmo com as circunstâncias que temos vivido, isto aquilo que nós vivemos, que não é fácil vir aqui com o estádio, com condições adversas, de um gramado, de uma equipa que era mandante, que se calhar eventualmente hoje podia ser primeira classificada, e deram uma resposta. Eu acho que o empate é justo, mas se houvesse eventualmente um vencedor, pelo aquilo que foi a entrega, eu acho que ficava-nos e assentava-nos bem, apesar do assaco o empate é justo. Portanto, vou continuar aqui a fazer o meu trabalho de uma forma apaixonada, de uma forma intensa, porque isto é só uma passagem. Nós estamos aqui, é só uma passagem. É evidente que dá mídia nós estarmos eventualmente numa posição onde as pessoas não estão habituadas, mas estamos a pagar, se calhar, o preço de muita situação. Mas nós não vamos ficar ali, portanto, as pessoas podem ficar completamente descansadas, isto não é folclore nem violino. O Corinthians vai fazer o seu percurso, está a passar o caminho das pedras, mas vai atingir os seus objetivos em todas as competições, porque esse é que é um facto. O Corinthians ainda está em todas as competições, independentemente de não ganhar certo? No Brasileiro, independentemente nos últimos 4 ou 5 jogos apenas perdemos 2, mas também nós não jogamos apenas Campeonato Brasileiro, também jogamos contra equipas da primeira divisão de outras competições, onde também diziam que íamos estar no grupo da morte do Sul-Americana e jogamos, eliminámos a equipa que foi à final do Campeonato Argentino, portanto, mesmo dentro destas circunstâncias. Portanto, isto não é para tapar o sol com a peneira, sabemos a posição que ocupamos, não é, mas não é ali que nós vamos continuar e o nosso caminho vai ser, no final, é desafiante, mas vai valer a pena. Tá? António, prometo que é a última agora. António, dentro dessas... de tudo que está sendo conversado aqui, eu queria que você nos explicasse, já que você disse, né, você acabou de comentar, que você tem sido muito mais que um técnico dentro do Corinthians agora, e também por você ter sido o homem, o técnico escolhido por essa gestão, pelo Augusto Melo. Se durante essa semana tão conturbada, houve algum momento em que você conversou com ele, ou que ele te procurou para conversar, para falar alguma coisa, ou se a semana foi tão atropelada de tanto do Corinthians com treinamento, jogando, e ele com resolvendo outros problemas, que não houve a chance de uma conversa? Olha, foi mais uma semana de trabalho que eu entendi o contexto, mas que a minha missão foi mais uma vez tentar mobilizar estes jogadores para... Porque existe uma coisa que é muito mais importante do que qualquer presidente, de qualquer gestão, é o clube. E nós temos que dar, em todos os momentos, resposta à torcida. Porque as torcidas é que são a vitalidade deste grupo, dos clubes. Portanto, o resto não interessa para nada. Portanto, agora, interessa é as pessoas entenderem-se e chegar a um momento e darem estabilidade ao clube. Isso é o que se pretende. Para nós podemos desenvolver um trabalho de qualidade. Portanto, é como eu estou a dizer, tenho sido realmente muito mais do que um treinador, mas tenho feito com um orgulho enorme e, felizmente, tenho tido gente que tem aceito a mensagem, portanto, e recebido de uma forma fantástica. Portanto, sou alguém muito feliz por treinar estes jogadores, mas vou ser muito mais feliz quando nós atingirmos aquilo que são os nossos objetivos. Tá? Obrigado, António, a todos que participaram. Até a próxima.
tá bom. Olá, pessoal. Agora vamos com o Matheus Donelli. Matheus, boa noite. Vinícius Lúcio, central do Timão. Segundo jogo como titular depois de tanto tempo, já eleito o melhor em campo, não só pelos amigos jornalistas, mas também pelos torcedores que votaram na enquete da TV. Como é que é isso aí, já assumir essa camisa pesada do Corinthians, pegando bem, fazendo boas defesas? Foram sete defesas difíceis que nós contamos aqui, e sendo eleito o melhor da partida. Boa noite. Falando individualmente, fiquei feliz com a minha atuação. Fico contente em estar sendo goleiro titular do Corinthians nesse momento. Trabalhei muito para isso durante vários anos, mas acho que o foco principal é a situação que a gente vive, é o time todo no geral. Nosso foco é continuar trabalhando, nos empenhando para conseguir vitórias e sair rápido dessa situação. Donelli, boa noite. José de Garo, do GE. Globo. Donelli, o Antônio, há pouco na entrevista coletiva, sacramentou que o Carlos Miguel não joga mais pelo clube, né? Depois dos últimos dias, né, da iminente transferência para a Inglaterra e da não vinda aqui. Hoje você é o titular do Corinthians, é o segundo jogo, você foi eleito pela segunda vez o melhor em campo e deu excelentes respostas. Aos 22 anos, você tem noção da responsabilidade que você tem a partir de agora dessa entrevista do Antônio? E como que você lida, né, com isso? Porque você também é um dos jogadores do elenco que mais conhece o que é o Corinthians, né? Claro, não só eu, mas como toda a equipe. A gente tem uma equipe bem jovem e a gente sabe da responsabilidade. A responsabilidade é muito grande de vestir o manto do Corinthians, ainda mais nessa situação que a gente está passando. Sabemos da responsabilidade, mas falando individualmente mesmo, para mim é até que uma coisa meio natural, porque eu estou aqui desde muito novo, né? Estou desde os 8 anos no clube e no profissional também já estou há um bom tempo. Então, claro que agora as coisas são diferentes, mas a gente tem noção, sim, da situação, da responsabilidade, e a gente vai dar nossa vida para ajudar o clube e a instituição. Donelli aqui, Lili Nascimento, da ESPN. É claro que o Corinthians entrou em campo e entra em campo buscando uma vitória, né? Uma sequência bem difícil, são 11 jogos no Brasileiro e apenas uma vitória, aquela diante do Fluminense, mas hoje consegue sair com um empate nos minutos finais. Eu queria que você falasse nessa atual situação que o Corinthians vem passando, quanto representa, a gente sabe que é um ponto, a gente sabe que o torcedor veio aqui apoiar também para buscar a vitória, mas a torcida aplaudiu muito no final e vocês foram lá agradecer. Eu queria que você falasse sobre esse resultado. Obrigada. Foi um grande jogo, eu acredito. Acho que, independente da nossa situação na tabela, falando do jogo mesmo de hoje, foi um ponto muito importante. É um grande clube, né, o Atlético, um grande time. É um estádio diferente, com grama sintética, então é uma atmosfera diferente para o jogo. E acho que tem que valorizar o nosso ponto aqui, porque o Atlético, se eu não me engano, é o melhor mandante do Campeonato Brasileiro. Então não é fácil vir aqui e tirar ponto deles. Então acredito que a equipe se empenhou muito, a gente tem muito que melhorar, mas a gente fez um grande jogo e conseguiu um importante ponto aqui. Donelli, Vitor de Carolina do Portal Meu Timão, boa noite. Eu queria que você falasse dessa sequência do Corinthians, né? Você vai ter o seu primeiro jogo na Neoquímica Arena contra o Cuiabá, agora efetivado como titular. Como você espera ali, cara, recepção da torcida, entrar no aquecimento, toda aquela festa? E do jogo em si também, né? Antes de um derby, você sabe a importância de um derby. Queria que você falasse dessa sequência do Corinthians para, de fato, sair da zona de rebaixamento, como a gente já falou aí. O Campeonato Brasileiro é um campeonato muito duro, né? Não tem jogo fácil. Fora de casa, em casa, todos os jogos são grandes jogos, grandes equipes. Então, acho que a gente encarar os jogos da melhor maneira, sabe? Acho que cada jogo pra gente daqui pra frente é uma final. Então, a gente está tratando dessa maneira internamente. Então, a gente espera fazer um grande jogo contra o Cuiabá. É uma final pra gente, como os outros jogos serão. Mas a expectativa é boa. A torcida, independente da nossa situação, sempre apoiou a gente, sempre esteve com a gente. Então, tenho certeza que a nossa recepção lá, o apoio deles, jamais vai faltar. Donelli, boa noite. Luasqueira, Rádio Crack Neto. Crack Neto também te mandou um abraço e te elegeu como melhor em campo. O Antônio Oliveira acabou de falar que dois jogadores não querem mais atuar pelo Corinthians, né? E eu tenho certeza que você, um garoto do terrão que começou aqui, o quão que essa chance para você é a última da vida. Eu quero me entregar como se fosse a última da vida. Como que é isso para você, cara? A conversa com a família, com os amigos, com os garotos que você jogou na base. Como que é essa chance para você no gol titular do clube do seu coração? Eu acho que é bem o que você falou, assim. Se tem atletas que não querem estar aqui,
aí é decisão individual deles, mas independente da situação que a gente está passando, claro que é uma situação difícil, mas eu estou olhando muito como uma oportunidade, entendeu? Então, a gente sabe da responsabilidade, mas em cima dessa responsabilidade também tem uma grande oportunidade de mudar nossa história, mudar a história do Corinthians. Então, eu, minha família e toda a molecada que está aí também, a gente está encarando dessa maneira. Donelli, boa noite. Henrique Vigliotti, da Identidade Corinthiana. Donelli, ao final da partida, teve um momento ali que você foi fazer sua reza ali em cima da linha do gol e você parecia visivelmente emocionado ali e tudo. O que, que se passou na sua cabeça, sabendo da importância desse resultado para o Corinthians e também desse jogo na sua caminhada, nessa nova caminhada que você está traçando pelo Corinthians? Ah, claro, eu passei alguns momentos, passei um bom tempo sem jogar pelo profissional do Corinthians, passei algumas situações difíceis e fico emocionado pelo momento, assim, sabe, pela oportunidade que estou tendo. É, só eu e minha família sabem o quanto eu trabalhei durante esse tempo que eu fiquei sem jogar, entendeu? O quanto eu me preparei, trabalhei para ter essa oportunidade e desfrutar e aproveitar ao máximo e ajudar a instituição. Donelli aqui. Lúdio Fonseca, agência e Ultimão. Donelli, a gente observou dois lances no jogo que o Mateuzinho meio que discute com você ali, queria saber de você, lance de jogo normal e emendando. Como é que é o clima no vestiário, sabendo que o Corinthians está nessa situação difícil, na zona de rebaixamento? Como é que está o clima no vestiário entre jogadores e essa união de jogadores? Obrigado. Sim, o clima dentro do vestiário, com a comissão, os jogadores, a diretoria, o CT é um clima muito bom, entendeu? A gente se dá muito bem em todas as situações. É, em relação à discussão ali com o Mateuzinho, é coisa de jogo, assim, ele querendo dar a opinião dele sobre um lance, eu falando a minha opinião, mas isso é em prol do grupo, é para corrigir um outro e morre ali, acaba ali. Donelli, aqui é. Você como garoto do terrão, como torcedor do clube, como alguém que vem da essência corintiana, queria que você explicasse, existe algum pacto do Corinthians com os minutos finais? Porque, historicamente, o Corinthians parece que nos minutos finais, ali, quando ninguém dá mais por vencido, já dá por vencido, ou quando o time está numa crise, numa fase, aí vai lá e arranca o empate aqui, como você disse, contra o melhor mandante do campeonato. Existe algum pacto? Qual que é esse diferencial do Corinthians nos minutos finais? Acho que o diferencial é acreditar sempre, é ter fé em todos os momentos. Isso está muito dentro da instituição, né? Dentro do Corinthians, de nunca desistir, de se entregar. E a gente se cobra muito lá dentro para isso, sabe? Nunca entregar, nunca desistir, porque a qualquer momento, qualquer lance do jogo, a história pode mudar, entendeu? Então, graças a Deus, agora a bola bateu e entrou. E vamos continuar trabalhando, nos esforçando para ganhar os próximos jogos e melhorar logo na tabela. Donelli, primeiramente, parabéns pela partida. Sou Fabrício Reus, central do Timão. Donelli, você tem uma relação, a gente sabe, muito boa com o Cássio, que até poucos meses atrás era o goleiro titular do Corinthians, capitão da equipe, agora está em outro clube. Desde essa nova fase sua, agora como titular realmente do gol do Corinthians, chegou a falar com o Cássio, trocou alguma mensagem, alguma palavra com ele? E só emendando rapidinho, fala um pouco dessa relação que você tem também com o ídolo corintiano. Sim, pô, o Cássio, eu tenho muita gratidão a ele desde que eu subi profissional, desde muito novo, na verdade. Eu conheci ele quando eu tinha 15 anos. E ele sempre foi um cara que me ajudou muito, sempre conversou comigo, tanto de coisas dentro de campo quanto fora. É um irmão, praticamente, para mim. Um pai, né, pela idade.